ter sorte, tem que se tocar aqui no dedo do pé, aqui deste senhor, que é o não sei ler isto, mas é Gregor Ninsky. E é uma estátua bem gigante. Parece um filósofo, assim. Vais tocar, Eduardo? Toca lá. Pronto, o Eduardo já vai ter sorte. Queres tu também, neném? Vais tocar também? Pronto, ok. Não tem mesa, não é? Não pode pôr aqui nesta parte, então come-se aqui nestas escadinhas. Sentam-se aqui nas escadinhas, tem ali o menu, e comem. Pode. Estamos agora aqui no mercado, no Green Market Split, e vamos ver aqui as coisinhas que há. Oh, há muitas uvinhas e tem também estas tangerinas assim claras, que é as típicas daqui. Oh, os legumes. Isto devem ser pessoas que produzem mesmo. Olha estas romãs, estão diferentes, clarinhas. Estas clarinhas, para a nossa experiência, são as mais doces. E olha, figos, ó, figos secos, delícia. Queres experimentar uma uva? Primeira? Danca. Está mais é para provar. Nham, nham. São bem boas. Leva, se quiser. Nham, nham. Todas? Ah, Eduardo, tu? Queres levar um peixinho? Podemos levar. E umas romã também. São mais baratas as romanas. Very sweet. Croácia. É assim? Ai, quilo. É, um quilo? Ok, quilo é este. Quilo, 15 kuna. E aí as romãs? 7 kuna mandarim, 15 kuna. Quilo. Ok. Vamos provar aqui as mandarinas cruas. Okay. E aqui isto. Quilo, mandarim e uma romã. Queres provar? Besta diese oder diese? 420 kuna. This. And mandarin. Mandarine, Diesel green, oder Diesel? Green, green besser? Green? Ich weiß nicht. Yes. 1 kg. Yeah. E para ir dormir, acho que chega. Eu que escolha. Tem ali também limões, diz filho. Mas estas uvas têm caroço. Oh filho, é o que há. O que é que ele quer? A uva tem caroço. Também tem ali peras. 7,27 em grada. Zwei. Yeah. Sabe? Oh, tem estes figos secos são diferentes dos nossos, são assim branquinhos. São um bocadinho branquinhos. Tem estas peras, estas maçãs ótimas. Cá aqui. Não. Figo. Oh, tu gostas tanto? Eu. Tem também as pêssegos. Castanhas. Peach. Yeah. Banana. Tem castanhas 40, não sei. Castanha. São bons, pai? 72 castanha. Queres lá castanha? Croatian. Local? Yes. 1 kg 40. This 16. Das pequeninas? 1 kg? This Croatian, this Macedonia. Ah, estas são da Macedónia, estas são da Croácia. Da Croácia, é Croatian, é? Estão mais baratinhos. Que é meio quilo? 40? 1 kg? 1 kg, já. Okay. 40, não sei se é muito, até pouco. Não são baratas. É? Não são muito baratas, mas são. And 112. 112, tens aí? 112, vamos pagar por isto. É? Já vamos levar isto. É, vamos levar muita coisa. É? As uvas são muito boas. Tem assim aquele sabor caseirinho, não é como aquelas que se compram no supermercado. Thank you. Bye. Tchau. Oh, este tem azeitonas, também tem figos, azeite. Oh, tem o azeite aromatizado. Olha, isto aqui também não sei o que é. Tu não sabes o que é isso? Rambotan, não. Não sabes o que é isso? Tu que me transmontar não sabes o que é isso? São medronhos? Oh, que vergonha. São medronhos. Medronhos são da minha zona. Me transmontana. Ai, isto é extremamente alcoólico, não é? Eu nunca provei, eu sou transmontana, e, mas nunca provei e nem conhecia, mas achei engraçado e a cor é linda. Não filho, isto é o quê? Isto eu não sei o que é, favas de 25... Isto parece fava seca, fava de alguma coisa seca, ou a vagem de alguma coisa seca. As ervilhas secas. Aliás, a senhora tem aqui tudo seco, olha isto aqui também não sei o que é isto. Eu acho que é alcoólico. Isto é chás. Esta senhora tem aqui muitas coisas diferentes. Isto assim, as condições não são assim muito boas, não é? Estas são as bancas. Isto é assim ao ar livre, porque agora a corona é bom, não é? Mas as condições são assim, esta banca está sem ninguém, por isso é que eu estou a filmar. Isto é assim, não é assim muito, não é assim, mas muito boas condições, não é? Outras têm já umas bancas que não são de cimento, não é? Depois tem também a padaria, tem um talho. Tem estas verdes, são diferentes estas. Estes feijões assim mais verdes. 20 euros, de bem. Eu acho que é 1 kg, olha as lentilhas verdes. Doce. Está onde? Vamos meter bem. Agora tenho que levar, não há mais coisa. Ainda papai. Ainda. Vamos meter. Estou. Ainda. Alô. Bravo. Meio quilo de um, meio quilo do outro. Ainda está. Queres levar aquela? Meio quilo de um, meio quilo do outro. Ainda. Halva quilo. Halv kilo. Bravo. Super. Junto. Madame, hoće to i to. cranberries, eu acho que isto é aranos secos, passas e ameixas secas. Koliko želite? Pola kilo. Može. Oprostite, sa čim? Isto é ótimo para vidas urinárias. Estamos agora no mercado de peixe, mas olha, o mercado de peixe está completamente vazio. Só tem mesmo as balanças. Olhem que giras as balanças. Faz lembrar as balanças do meu avô, que o meu avô tinha na sua loja. Não é assim muito tarde, mas o mercado já está completamente vazio. Só estão ali umas pessoas a vender umas conservas, anchovas e tal, e tem ali umas sardinhas, mas não tem nada. Estão bem ferrugentes estes pesos. Cheira aqui muito, muito a peixe, mas estão a ver, não há arcas frigoríficas, não há nada. Estas são as condições. Vou terminar aqui este vídeo para vocês aqui em frente ao mercado de peixe. Foi pena que não tenhamos visto grande peixe, mas eles até diziam na internet que era para vir meia hora antes de fechar, que era para apanhar o peixe a metade do preço, mas meia hora, muito antes de fechar, já não tem que colocar nada. Portanto, espero que tenham gostado deste vídeo. Eu adoro ir assim a estes mercados, porque se encontram coisas bem diferentes do normal. E explorar também a culinária e os produtos tradicionais de cada país, eu adoro isso. E levo ali algumas coisinhas que são ótimas. E aqui na Croácia tem muitos vegetais frescos e fruta. Um grande beijinho, espero que tenham gostado do vídeo e tchau!